10 élèves au collège militaire à Lisbonne. We are students from military school in Lisbon, Portugal. Nós somos alunos do Colégio Militar de Lisboa e queremos apresentar a nossa instituição. Não passou despercebido ao filho de Atreus, o mulato eleito de Aspe, viu os troianos por abatos por se jogar na refrega. Atravessou as filas dianteiras armado por um cintilante e pôs de plantão por cima dele, como uma vaca que deu à luz pela primeira vez, de roda da sua vitela com lamentosos mugidos. Assim, à volta de Pátroclus, o colouro no lado. À sua frente segurava a lança e o escudo bem equilibrado, ávido de matar quem se aproximasse para levar o cadáver. Mas ao fim de Panto, o da lança de Fresno foi indiferente, a morte do irrepensível Pátroclus. Aproximou-se dele. Ficou-lhe de pé e assim disse a Menelau, ele de Aspe. Atrida Menelau, criado por Zeus, comandante das hostes, sede, abandona o cadáver e deixa os dispostos sem grelhos. Dentre os troianos e seus famigerados aliados, nenhum atinge o Pátroclus com lança no potente combate. Por isso deixa-me ganhar uma nova fama entre os troianos. Não vai o arremeter contra ti para te privar da doçura de estar vivo. Em grande agitação lhe respondeu o loiro Menelau. Zeus pai, não é coisa boa a presunçosa jactância. Na verdade, força assim nem de um pardo de leão, nem me leve o javali selvagem, cuja furia enorme exulta de força no seu peito, tal é a altivez dos bichos de pano e da lança de freixo. Na verdade, nem a força de infernor de uma dor de cavalos aproveitou a juventude. Quando me amesquinhou, esteve o meu ataque, afirmando que entre os danos eu era o pior guerreiro. Claro que não foi pelo seu próprio pé, regressou para alegrar os pelos amados e os nobres genitores. Do mesmo modo, deslaçarei a tua força se me enfrentares cara a cara. Mas sou eu próprio que te digo para retrocederes de novo para a turba. Não queiras enfrentar-me, antes que sofras a desgraça que, uma vez cumprida, até ao todo traz a compreensão. Assim falou, mas não o convenceu, pois em resposta lhe disse: é agora, ó Menelau criado por Zeus, que terás de veras de pagar o preço do meu irmão. Mataste sobre quem te vangloriaste. Fizeste enviuvar sua mulher no íntimo recesso de seu tálamo recente. Dor indizível e sofrimento proporcionaste aos seus progenitores. Tornar-me-ia contigo para eles, coitados, uma consolação na dor, se eu conseguisse levar a tua cabeça e as tuas armas para as pôr nas mãos de Panto e de Fonte Divina. Todavia não ficará muito tempo a resolver ou combater esta labutação, quer seja no sentido da vitória ou da fuga. Assim dizendo, arremeteu contra o escudo bem equilibrado. Porém, o bronze não o atravessou. Virou-se a ponta dentro do escudo pulsante. Em seguida, com seu bronze, se atirou contra ele o atrida Menelau. Com uma pressa, Zeus pai, enquanto o outro cedia, deu-lhe uma estocada na base da garganta, arremetendo com o máximo muscular, confiante na mão pesada. A ponta da lança trespassou-lhe por completo o pescoço macio. Tombou-o com um estrondo e sobre ele ressoaram as armas. Sangue se humedeceram seus cabelos, que eram como os desgraças, com as tranças entretecidas de ouro e prata. Tal como o lavrador trata de uma pujante vergonha de oliveira em terreno solitário, onde brota quantidade suficiente de água, árvore bela e frondosa, a qual fazem estremecer as brisas de todos os ventos, e floresce com flores de cor branca. Mas de repente vem a rajada de uma desmedida tempestade e arranca a árvore da terra, deixando-a estatuada no chão. Assim, o forte lança de freixo, e de panto, o atrida Menelau matou. Depois apressou-se para as suas armas, tal como o leão criado nas montanhas, confiante na sua força, da manada a pastar arrebata a melhor das vacas, primeiro com a sua dentição possante e agarra o pescoço, e depois devora-lhe o sangue e todas as vísceras na sua fúria, enquanto à volta cães e pastores gritam repetidamente longe, mas sem quererem aproximar-se, pois na verdade os domina o pálido terror. Assim não havia coragem nos peitos dos troianos que ousassem enfrentar o glorioso Menelau. Então facilmente teria o Atrida levado as armas gloriosas do filho de Panto, se lhes não tivesse sumegado Febo Apolo, contra ele incitou Heitor, igual do Celurares, assemelhando-se a Mendes, comandante dos Cíclones, e falando proferiu palavras apetrechadas de asas. Heitor, estás a precipitar-te para alcançar o inalcançável. Os cavalos do fogoso é ácida, porém difíceis são eles de serem domados ou conduzidos por homens mortais, à exceção de Aquiles, foi gerado por uma imortal. Entretanto, o belicoso Menelau, filho de Atreu,
depois de plantão por cima de quatro que me matou o melhor dos troianos. Eu formo, e de planto, travando de abradura animosa. Assim dizendo, de novo ingressou Deus no esforço dos homens. Porém o espírito de Heitor se adensou sobre a mente com funesta tristeza. Olhou num relance para as falanges e logo viu que o Menelau despejava o forno das suas armas gloriosas, jazendo este por terra. E o sangue não parava de correr da ferida aberta. Atravessou as filas dianteiras armado de bronze cintilante, emitindo gritos penetrantes, semelhante à chama infetível de Hefesto. Seus gritos não passaram despercebidos ao Atrida, que em desespero assim disse ao seu magnânimo coração: ai de mim! Se eu deixar para trás as armas gloriosas e o foco próprio do pátroco, que aqui jaz morto por causa da minha honra, receio que algum dos danos me repreenda, se vir o que se passa. Mas se sozinho eu travar combate com Heitor e com os troianos por vergonha, receio que me circundem, sendo eu só e eles muitos, pois todos os troianos conduz para aqui Heitor do Elmo Pascante. Mas por que razão meu coração me recomenda estas coisas? Quando o homem quer à revelia dos deuses combater um homem honrado por um deus, pressa ao seu encontro rola grande desgraça. Por isso que não repreenda nenhum dos danos que o veja aceder perante Heitor, visto que a luta por vontade divina. Mas porventura eu encontrar Ajax, excelente em auxílio, ambos poderíamos voltar de novo e dedicarmos ao combate, ainda que contra a vontade divina, na esperança de salvarmos o cadáver para obter aqueles. Dos maus seria o menor. Assim, encontrávamos o espírito e o coração, avançaram as falanges troianas, lideradas por Heitor. Então, Menelau retrocedeu de onde estava e deixou o cadáver, voltando-se, permanentemente, como um leão barbudo que cães e homens corrassem do estábulo, com lanças e gritos. E o valente coração se lhe gela no peito, enquanto se afasta contrariado dos corrais da granja. Assim de pátrico, se afastava o loiro Menelau. Voltou-se e alista com o pé, assim que chegou ao grito dos camaradas, tentando discernir o enorme Ajax, filho de Telamon. Imediatamente, ouviu na ala esquerda toda a batalha, encorajando os companheiros e incitando-os a combater, pois, sobrenatural, era o pânico que lançara Fëanor. Foi a correr, e quando chegou junto dele, assim disse: Ajax, querido amigo, apressemos-nos a proteger o pátio por um pouco. Na esperança de Aquiles, podemos levar o corpo. O cadáver nu, pois já atordoou um fascinante, lhe dispôs as armas. Assim falou, agitando o coração do fogoso Ajax. Caminhou, entre os dianteiros, com o olho na lau. Ora, Heitor, despira de pátio as armas gloriosas e arrastava-o para dos homens lhe cortar a cabeça com o bronze afiado e dar depois o cadáver aos cães de Troia para comer. Ajax aproximou-se, segurando o escudo com o cortou. Heitor retrocedeu e voltou para o grupo dos camaradas e saltou para o lado. Deu as armas gloriosas aos troianos, para as louvarem para a cidadela, para serem a sua grande glória. Mas Ajax cobriu o filho de Menécio com seu enorme escudo e pôs-se de plantão, como o leão, roda das suas crias, com, na floresta, caminhando à frente dos jovens leões, homens caçadores, deram-lhe caras. E o leão, exulta na sua força, faz descer todo o seu dono até ao cortar os olhos. Assim, Ajax se pôs de plantão de roda de pátria, o herói, e a seu lado estava o Atrida, Menelau, e o leque de Zeus, que nutria seu peito com enormes sofrimentos. Mas Glauco, filho de Ifor e Paulo, condutor dos homens da Lícia, fitou Heitor, com o sobredouro carregado, e repreendeu-o com a esperança. Heitor, és um homem lindo, mas na guerra deixas muito a desejar. Em vão te abranges uma nobre fama, quando não passas do desertor. Pensa bem agora como poderás salvar a cidade e a cidadela, só e auxiliado tão somente por soldados nascidos em Ilion. É que dos lícios ninguém sairá para combater os danãos, em benefício da cidade, visto que não há gratidão, ao que parece, quem combate incessantemente contra homens e inimigos. Dias tu, na turba de um homem, linhagem pior, ó miserável, quando a Sarpedon, teu hóspede e amigo, deixaste como presa e disposto pelos argivos, ele que tantas vezes te foi útil, tanto à cidade como a ti, quando era vivo. Agora nem coragem, tens para afastar de os cães. Por isso, se agora algum dos lícios me der ouvidos, iremos para casa, e que para Troia surja a morte escarpada. Quem me dera que nos troianos houvesse coragem muito audaz, desprovida de medo,
como a quem sobrevém àqueles que pela pátria aguentam o esforço e a lutação contra homens inimigos. Rapidamente arrastaríamos Pátroclo para dentro de Ilion, e se à grande cidade do soberano Príamo ele chegasse como cadáver, se tirássemos da refrega, depressa os argivos restituiriam as belas armas de Sarpedon, e seu corpo traríamos para dentro de Ilion. Se tal homem foi o morto escudeiro, ele é o melhor entre os argivos nas naus e os seus aguerridos escudeiros. Mas tu não tiveste coragem de enfrentar o magnânimo Ajax, cara a cara, olhando-lhe olhos nos olhos, na grita dos inimigos. Nem para com ele lutares, visto que ele é mais homem que tu. E tanto com o sobrano carregado, respondeu Heitor: Glauco, de relação dos primistas, um homem como tu, por tal sobranceria? Pensava eu, caro amigo, que no Ciso superavas todos os que habitam na lista de fértil chuchos. Mas agora, expresso completamente o teu juízo pelo que disseste. Tu que afirmas não ter enfrentado na luta o enorme Ajax. Não estremeço com batalhas nem com o estampido de cavalos. Mas a intenção de Zeus é sempre superior à dos homens. Ele põe em fuga o homem corajoso que facilmente defrauda da vitória quando ele próprio o cita ao combate. Mas vem para aqui, meu caro, põe-te ao meu lado e olho para isto. Vê bem se ao longo deste dia me mostrarei covarde, como dizes, ou se travarei algum dos danos, ávido, embora estejas a peleja, em torno do cadáver de Pato. Aos troianos, bradou então Heitor, vociferando bem alto: Troianos, Ulísseos e Dárdanos, prestes combatentes, sede homens, amigos, e lembrai-vos da bravura animosa enquanto eu envergo as armas do irrepreensível Aquiles, belas armas que à força despido de Pátrio depois de o matar. Assim falando, acertou-se Heitor do elmo peixcante da fúria da guerra, e foi a correr ter com os companheiros, assaz rapidamente, embora não estivessem longe, com pés velozes, com os que levavam para a cidade as armas gloriosas do Corida. E afastado da batalha muito lacrimosa, mudou então de arma. Deu as que ele antes avergara aos troianos, amigos de combater, para levarem para a sacra Ilha. E depois vestiu as armas imortais do querido Aquiles, as quais outrora os deuses habitantes do céu ofereceram ao pai amado. Deu que, envelhecido, as deram ao filho. Porém, não seria vestido com as armas do pai que o filho lhe seria. Quando de longe o viu Zeus, que comanda as nuvens, a vestir-se com as armas do divino Pelida, abanou a cabeça e assim disse ao seu próprio coração: Ai, pobre desgraçado, na verdade não pensas na morte e ela já está perto de ti. Tu que agora vestes as armas imortais de um homem nobilíssimo, perante o qual tremem os demais. Mataste o companheiro dele, homem bondoso e valente, e de forma bem feia lhe despiste da cabeça e dos ombros as armas. Contudo, por agora te otorgarei grande força, como compensação pelo facto de já não regressar da batalha para Andrómaca receber de ti as armas gloriosas do Corida. Assim falou o Crónica, incitando o azul sobre. Ao corpo de Heitor ajustou as armas, e nele entrou Ares, terrível e leal, e seus membros se encheram de força e coragem. Seguiu o caminho com os famosos aliados, vociferando altos brados. Mostrou-se então a todos, fugindo nas armas do magnânimo Corida. Correu todos, incitando com palavras de cada um: Mestres e Glauco, e Medon e Tecílio, Astropeu e Dizenor e Hipótico, Fórcios e Crómio e Ânimo e Álvaro, citando-os e fio palavras apressadas de Atos. Ouvi-me, ó raças numerosas dos aliados e todos os outros. Não foi porque procurei uma multidão, ou dela precisasse, de que reuni cada um de vós das vossas cidades, mas para que me salvasses as mulheres, pequenas crianças, dos troianos e os aqueus, amigos de combater. Com esta intenção, palpero um pouco por causa dos dons da comida com que aumenta a coragem de cada um de vós. Por isso, id agora direitos contra o inimigo, e morrei ou salvai-vos, mas é assim mesmo que se namora na guerra. Aquele que consiga arrastar o cadáver de Pato para o meio dos troianos de uma dos cavalos e consiga travar Ajax, a esse darei eu metade dos despojos, ficando eu próprio com a outra metade, e a minha glória será a dele equivalente. Assim falou, e eles, logo com a tudo, arremeteram contra os danos, brandindo bem altas lanças. E grande era essa a sua esperança, de arrastarem o cadáver de onde estava, debaixo de Ajax de Telamónio, todos juntos. É que tem muitos que privaria ele da vida sobre o morto. Foi então que Ajax falou assim a Menelau, excelente em auxílio: Querido amigo Menelau, criado por Zeus, perdi a esperança de nós dois regressarmos salvos da guerra. Já não é tanto pelo cadáver de Pato que sei, mas em breve fartará os cães de Troia e as aves de rapina. É mais pela minha própria cabeça que temo, por aquilo que poderá sofrer, pela tua, visto que tudo cobra a nuvem da guerra, Heitor. E para nós se manifesta já a morte descartada. Mas chama agora tu e todos os gentes que me danem. Talvez um dos dois. Tá.
falou. E na adopção, lá o excelente é auxílio. Soltou-me um grito penetrante e assim disse aos dérames. Amigos, regentes e comandantes dos agidos, vós que ao lado dos Atridas, Agamemnon e Melau, do beijo vinho do povo e dai ordens, cada um de vós, e às hostes, e sobre quem recai a honra e glória de Deus. É-me difícil descortinar aqui cada um dos comandantes, tal é a forma como abre o conflito da guerra, mas cada um avança por sua conta, e sempre o bom do coração pata com o fórum de direitos que a história. Assim falou, e ouviu claramente o célebre Ajax, filho de Oileu. Foi o primeiro a vir a correr ao seu encontro na batalha. Os dele vieram Idoneu e o companheiro de Idoneu, Brimes, igual genial e matador de homens. Quanto aos outros, quem em seu espírito me hospedaria? Foram tantos os que depois atiraram o combate daqueles. Bem, os troianos avançavam, cerrados, liderados por Heitor, tal como quando na foz do rio alimentado pelo céu, a onda enorme branca contra a corrente e os promontórios em redor e com o som de fora, do mar marmolhante. Assim gritavam os troianos bem enquanto avançavam. Mas os aqueus, com um só coração, ficaram de volta do homicida, formando uma barreira com escudos de bronze. E em torno dos elmos cruzcantes, clamou o crónico da escuridão cerrada, visto nem anteriormente por ele aliado por homicida, quando era ainda vivo, e era escudaria e ácido. O que Deus odiava era que ele se tornasse juguete dos cães de inimigos, dos troianos, e por isso encorajou os amigos a defendê-lo. Primeiro, os troianos repulsaram os aqueles de olhos brilhantes, deixaram o cadáver e retrocederam. Porém, a nenhum deles mataram os altivos troianos com as lanças, embora quisessem, mas prepararam-se para arrastar o cadáver. O tempo exíguo os pediram os aqueles, pois de veras rapidamente lhe incitou Ajax. Ele, que em beleza e em façanhas guerreiras sublevava a todos os aqueus, à exceção do irrepreensível Pelida. Foi direto pelo meio de dianteiros, na força como um javali selvagem, nas montanhas facilmente dispersa cães e vigorosos macetes, ao atacá-los com pequenas clareiras. Assim o filho do altivo Telamon, o glorioso Ajax, se meteu no meio deles e facilmente espetou as falanges troianas. Eles se posicionaram à volta de Pátria, sobretudo decididos a arrastá-lo para a cidade deles, e desse modo alcançar a glória. Ora Hipótamo, filho glorioso do Éter, o Pelasgo, arrastava um cadáver pelo pé no potente combate, tendo atado um cinto aos tendões dos dois tornozelos, para assim agradar a Héctor e aos troianos. Mas parece-lhe sobreveio uma desgraça, que nenhum deles logrou reprimir, por muito que quisessem. Pois através da chusma, arremeteu contra ele o filho de Telamon e golpeou de perto, através do elmo, com feitos de bronze. O elmo, com penachos de crinas de cavalo, prendeu-se em torno da ponta, golpeado, lança comprida e mão possante. E o cérebro jorrou da ferida ao longo da articulação da lança, ensanguentado. Esgaçou-se-lhe a força e das mãos deixou cair de terra o pé do magnânimo Pátrico. E ele foi cair de carne, ao lado do próprio cadáver, longe da larissa de férteis chutes. Nem aos progenitores restituiu o preço de terem criado, pois exígua foi a sua vida, subjugado pela lança do magnânimo Ajax. E Heitor arremessou contra Ajax a sua lança ausente. Mas Ajax fitou diretamente e bateu o bronze e a lança, mas ficou. E Heitor citou em Esquésio, filho de Ico, o magnânimo, mais nobre dos fósseis. E no famoso Canopeu habitava um palácio e era rei de muitos homens. Em Esquélio, acertou então ao meio da clavícula e a ponta da lança expulsou-o por completo e veio sair na base do ombro. Tombou com o estrondo e sobre ele soaram os olhos. E Ajax golpeou forte, pegou-se de feno no estômago, tornou-se foguete plantão por cima de Hipótamo. Pendeu-se o suficiente da couraça. E o bronze deu-te cá para fora do intestino. Caiu na poeira, agarrando terra à sua mão. Deu então os dianteiros, e o glorioso Heitor e os agentes se entraram alto e arrastaram os cadáveres, fósseis e hipótamo, e começaram a despir-lhe das armas. Então, teriam os traianos sido enterrados pelos aqueles
desertos de Ares até Ilion? Subjugados pela sua cobardia, e os argivos teriam um granjeado glória, além de que estavam fadados de Deus, pela sua força e coragem. Mas o próprio Apolo foi incitar Eneias, semelhante no corpo ao presidente. Era o de Épico, como pregoeiro em merecer em casa do pai, vencedor do espírito da boa vontade. Assim saiu ele, e lhe disse então Apolo, filho de Deus, assim falou. E Eneias reconheceu Apolo, que acerta ao longe, quando olhou para o seu rosto, e chamou aos gritos por Heitor. Heitor, e vós, outros regentes e aliados dos troianos, que vergonha é esta de sermos empurrados pelos aqueus, amigos de combater para Ilion, subjugados pela nossa cobardia? Mas agora me disse-me os deuses, portanto ao meu lado, que Zeus, o sublime conselheiro, é nosso auxiliador na batalha. Por isso, arremetamos contra os dânaos, para que tranquilos eles não levem para as naus o cadáver de Pátroclo. Assim falou, e saltou para tomar posição à frente com os dianteiros. Os troianos reagruparam-se e enfrentaram os dânaos. Foi então que, com a lança, Enéas tocou Lióbrio, filho de Aresbem, valoroso companheiro do Licomedes. Ao vê-lo tombar, se compadeceu a Licomedes, dilecto de Ares. Se aproximou de perto e arremessou a lança ao gente. Foi também a Pisaon, filho de Ito, pastor do povo. No fígado, sob a cintura, logo deslaçou os meios. A Pisaon, esse, veio da Peónia, perto de chuva. E a seguir, a Estropeu, destacava pela excelência do combate. Mas ao pelo combate, se compadeceu o gloriçoso Estropeu, que se lançou em frente, ávido de combater diante dos danos. Mas não havia meio, é que com os escudos voavam de todos os lados da barreira, à volta de Pátroclo, lança de aval. Mas Ajax, de fato, abordava todos com lutas de comemoração. Ordenou-se que ninguém podia proceder do cadáver. Nem tão pouco forjar a tinta individual à frente do outro. Mas tínhamos facto de um demor de lutar perto dos outros. Enquanto o portanto Ajax dava estas ordens de tanto futuro, sumedecia a terra. Uns atrás dos outros tombavam os mortos, tanto do lado dos troianos e dos seus orgulhosos aliados, como da parte dos dânaos. Pois estes não lutaram sem derrame de sangue, embora tombassem de longe. Só pensavam em afastar dos outros, no meio da turba, o íngreme do Tissimão. Assim lutaram eles como se fossem covardentes, e não dirias que porventura ainda se tinham sol e a lua. A escuridão estava em volta na peleja, todos os regentes estavam em pé à volta do conflito de Minas. Mas outros troianos e aqueles, de belas nêmes, combatiam com facilidade debaixo do céu limpo e sobre eles se estendia o crescente luminescente do sol. Nuvem não havia em toda a terra e nas montanhas. Combatiam com algumas pausas, procurando evitar os dardos destruidores dos inimigos dos outros, pondo-se à distância. Mas os que estavam no meio sofriam dores devido à escuridão e à guerra. Acabriados pelo bronze do incêndio, todos eles que eram os melhores. Mas os homens não sabiam ainda, dois varões gloriosos, Tadimedes e Epílope, que morreram em repreensível Pátroclo. Ainda pensavam que ele estava vivo a combater os troianos na fila dianteira. E esses dois, concentrados na morte e na fuga dos companheiros, lutavam à parte, tal como lhes ordenara Nestor, quando se junta as escuras naus, o chamara para a guerra. Durante todo o dia, desvairou o grande noticínio do conflito de Troia, e com cansaço e com suor, incessantemente, os joelhos e as pernas e os pés de cada um se envolviam, e as mãos e os olhos, enquanto combatiam os dois lados à volta dos suentes cadeias do Eácida, pés de longe. Tal como quando um homem dá ao povo para esticar a pele de um grande corpo, toda impregnada de gordura, e depois de receberem um corpo sensível para esticar. Logo toda a umidade aparece e a gordura começa, devido ao puxar do mundo e toda a pele esticada ao máximo. Assim para este lado e para aquele eles arrastavam o cadáver no espaço invisto. E os seus corações estavam cheios de esperança da parte dos troianos de o arrastar para ele bem, da parte dos aqueus de o levar para as pontas das águas. E de roda deles a batalha desvariava, selvagem. Nem Ares, incitador dos hostes, nem Atena a poderiam ter antes de enorme embora fosse sua raiva.
Aos cursos malignos de homens e cavalos, sem deus deus, sobre quatro tinha sabido. No entanto, nada sabia ou dizia aqueles que os quatro que tinham morrido, pois longe das nós boas eles combateram, sob a muralha de Troia. Por isso, em seu coração, aqueles não pensavam que ele morrera, mas que estaria vivo após ter chegado aos portões, visto que não trazia de modo algum quatro que saqueasse a cidade com ele. Nem com ele. É que muitas vezes isto ouvira da mãe, a íntima escuta, quando ela lhe dava notícias de liberação do grande Deus. Embora nessa altura toda a dimensão da desgraça não tivesse transmitido sua mãe, a morte do amigo que ele de longe mais amava. Porém os outros em torno do morto, com lanças afiadas, continuamente arremetiam e assassinavam contra os outros. Deste modo, falam um dentro dos desafios e de bronze. Oh amigo, boa não seria a nossa reputação se voltássemos para as conservações, mas que neste sítio a terra escura nos engula a todos. Isso seria para nós muito melhor, se tivermos de ser este morto aos troianos, tomadores de cavalos, para levarem até à cidade deles e desse modo alcançar a glória. De vez em quando, assim diziam dos magnânimos troianos. Ó amigos, ainda que seja o nosso fato sermos todos subjugados ao lado deste homem, ninguém pensa em desistir da luta. Assim diziam deles, para incitar a coragem de cada um. Continuaram a combater e o fragor com o som de ferro chegou ao céu de bronze através do ar nunca vindo mais. Ora, os cavalos daqueles, afastados do combate, estavam a chorar desde o momento em que primeiro ouviram que o seu cocheiro tombara na poada, assassinado por Heitor. Com efeito ao comodonte, o valoroso filho de Ior, muitos olhos de golpe que lhe encolheu com o céu de chicote. Muitas vezes o falou com palavras suaves, muitas vezes com ameaças. Mas eles recusavam tanto a passar para as suas mãos, no amplo esconto, como para a luta no meio daqueles. Tal como fica imóvel uma coluna sobre o túmulo de um homem morto ou de uma mulher. Assim imóveis, permaneciam com carro lindíssimo, brilhando as próprias cabeças até ao chão. Das suas pálpebras, punham lágrimas candentes até ao chão, ao chorarem com saudades do seu cocheiro. Sujavam-se as suas crinas fartas, caíam debaixo da coleira de ambos os lados do rio. Ao vê-los, compadeceu deles a cláusula, e abanando a cabeça assim do seu coração. Por que razão vos ao soberano que leu? Um homem mortal. E vós que sois isentos da velhice e imortais? Foi para que entre os homens desgraçados sentissem a dor? Pois, na verdade, nada há mais miserável que o homem de todos os seres que vivem que estejam em cima da terra. Mas em vós, no vosso carro melhor maravilhosamente trabalhado, não montará Heitor Priâmida, não o permitirei. Não é suficiente que tenha as armas com elas em vosso fano. Nos vossos joelhos, no espírito lançarei a força, para que também alto ao medonte saiba esta batalha em direção às côncavas de nós. Aos troianos darei ainda a glória, que lhes assassinarem até que cheguem às naus bem construídas e se ponham o sol, numa altura em que sobrevier a escuridão sagrada. Assim dizer, escavavam se com grande força, e eles sacudiam das suas crinas a poeira para o chão e puxaram depressa carro, por entre troianos e aqueles, bravos-se, combatei ao tom de onde. Apesar do desgosto que acabou a mim, voando com o carro como um abutre no meio de campo. E facilmente, ele fugia dos gritos de guerra dos troianos, e facilmente com o carro, arremetendo através de uma prisão. No entanto, não matava ninguém, quando depressa perseguia, pois não lhe era possível, sozinho, no carro sagrado, tocar com a lança, controlar os céus dos cruceiros. Por fim, ouviu com seus olhos um companheiro, Alcindonte, filho de Laes, filho de Emma, aproximou-se do carro e assim disse ao comandante. Onde os deuses estão em luta de liberação, pois no espírito e privou do teu excelente juízo. É assim que combates contra os troianos na turba dianteira. É isolado, pois teu companheiro foi assassinado e suas armas invernas e o próprio Heitor, o fã nas armas do Eácida. A filha, ele respondeu ao comandante, filho do deus. Alcindonte, que outro homem dentre os aqueus tem
envolve valor para dominar e conduzir o espírito dos cavalos imortais, além de quatro cursos, igual dos deuses em conceito, quando era vivo. Mas agora encontrou a morte no quadro, porém o agarra no chicote, nas rédeas inteligentes, e eu descerei do cavalo para que possa lutar. Assim, já o senhor saltou para o céu e rapidamente deu no chicote no pé dos cavalos. Já Tom Dono desmontou. Mas já percebeu-se que o rumo do Escaitor e logo foi o Inês, estava ali ao pé. Inês, conselheiro dos troianos, filhos de bronze, descortinam ambos os cavalos do Éácida, pés velozes, a aparecerem na batalha, conduzidos por puxeiros covardes. Tenho esperança de arrebatar esta parelha, sem teu espírito me quiseres ajudar, visto que eles dois não aguentariam o nosso ataque se tivessem de lutar connosco na batalha. Assim disse, melhor desobedeceu o valente filho de Anquises. Para o ano, é certo, que estão desprotegidos com os escudos que há o boi, fortes e ásperos, em cuja feitura havia bronze abundante. Com eles, foram Crómio e o divino Arete. Ambos avançaram, pois grandemente esperava o seu coração matar os homens e arrebatar os cavalos sobrinhos os estupros. Não seria que enterrando de sangue, de novo, regressariam junto ao Tom Dono. Ora ele, duas e os pais, e encheu-se-lhe o escuro peito de força e de coragem. Brilhado, assim está ao Tom Dono, seu fiel camarada. Ao Tom Dono, longe de mim, não segures os cavalos, mas perto, para que sintam o seu golpe nas costas. Não penso que Heitor Priâmida faça parar a sua fúria, até montar nos cavalos de belas crinas de Aquiles. Tendo-vos matado a ambos, desabaratado as falanges dos homens, argivos, isto é o próprio, foi morrer entre si andei. Assim dizendo, chamou pelos agentes e por Menelau. Agentes, ó regentes dos agentes, e Menelau, batai a incumbência de lá por esse cadáver aos valorosos que se ponham de volta dele e repulsem as falanges de homens, mas acudindo-vos agora a nós, que estamos vivos, e afastai a morte. É para aqui avançam, trazendo a guerra lacrimosa, Heitor e Aneias, eles que são os melhores de troianos. Mas, na verdade, essas coisas assentam sobre os joelhos dos deuses. Arremesserei também eu e todo o resto como tirar a Zeus. Assim disse, e apontou e arremessou a lança de longa sombra e acertou no escudo de Arete, bem equilibrado dos lados. Mas o escudo não teve a lança. O bronze entrou por completo e penetrou no baixo ventre através do cinturão. Tal como quando o homem forte, com o afiado machado, deu pé atrás dos chifres um boi de corral e corta os tendões completamente e o boi cai para trás. Assim Arete saltou em frente, mas tombou para trás. E a lança afiada, estremecendo-lhe nos intestinos, deslaçou-lhe os membros. Mas Heitor arremessou contra Tom Dono a sua lança luzente. Mas ele pitou de frente e habitou a bronze e a lança. Inclinou-se para a frente e atrás dele fixou a lança comprida no chão. A ponta da lança estremeceu. Foi aí, contudo, que foi travada a fúria de ares potente. E agora, com as espadas, teriam iniciado um rumo de combate, e os anjos não tivessem separado da sua fúria, das que atravessaram a turba chamados pelo companheiro. Luciosos eles, deram não para trás Heitor e Aneias e Crómio de aspecto divino. Ali deixaram Arete, mortalmente ferido no chão, jazente. E a Tom Dono, igual do céu Ares, despiu das armas e profiu palavras ufanas. Na verdade, já um pouco aliviei a dor pela morte conhecida, tendo embora abatido um homem pior. Assim dizendo, pegou nos chicotes ensanguentados e pô-los no carro. Pois montou, com os pés e as mãos cobertos de sangue, como o leão que devorou um boi. Novamente por cima de Pátroclo, se estendeu a luta potente, pavorosa e repleta de lágrimas, pois Atena avivara o conflito, descendo do céu. É que enviara a Zeus, que veio ao longe para incitar aos Dânaos. A verdade é que sua mente se mudara, tal como quando um purpurio arco-íris para os mortais geostica do céu, com o portento quer da guerra, quer da gélida tempestade que obriga os homens a parar a lavoura nos campos e prejudica os rebanhos. Assim Atena, envolta numa nuvem purpúrea, entrou nas turmas dos aqueus e encorajou cada homem. Primeiro, falou ao filho de Atreu, incitando-o com palavras. Ao valente Menelau, pois ele estava ali perto dela, acenando-se a fênix no corpo e na voz indefectível. Para ti, ó Menelau, será motivo de arrependimento e censura se ao nobre e fiel companheiro de Aquiles dilacerarem os rápidos cães debaixo da muralha dos troianos. Age agora com potência e incita toda a nossa hoste. A deusa deu resposta a Menelau, excelente em auxílio. Fênix, velho paizinho há muito nascido, quem dera que Atena me desse força para afastar de mim o arremesso dos dardos. Se assim fosse, quereria pois pôr-me ao lado de Pátroclo para o proteger. Sua morte tocou-me de veras o coração. Porém, Heitor tem a força terrível do fogo e não desiste de atacar com o bronze.
É a ele que Zeus otorga a glória. Assim falou, e regozijou-se a deusa, Atena de olhos gastos, pois dos deuses todos fora a ela que ele rezara primeiro. Nos joelhos e nos ombros lhe insuflou força, e no peito, pois da audácia do moscardo, que apesar de estar da miúda da pele do homem tem menticar, pois doce-lhe é o sangue humano, com tal audácia lhe encheu o escuro peito. Ele foi para junto Pátroco e arremessou a lança luzente. Ora, entre os troianos havia um certo Podes, filho de Hécione, homem rico e valente, sobremaneira um honrava Heitor entre o povo, pois era bem-vindo comensal no festim. Foi nele que o louro Menelau acertou no cinturão, quando se pôs em fuga, e o bronze penetrou por completo, tombou com o estrondo. Seguida, o atrida Menelau arrastou o cadáver dentre os troianos para a hoste dos seus conterrâneos. Foi então que Apolo se aproximou de Heitor para o incitar, assinando-se a Ásio, filho de Fénops, que de todos os hóspedes lhe era o mais caro, ele que vivia em Ábito. Assinando-se a ele, lhe disse a Apolo que age de longe. Heitor, que outro homem dos aqueles alguma vez passeará? Pois deixaste de me prontar com um Menelau, que antes não passava carreira de finado. Agora, sozinho, arrastou um cadáver dos troianos, depois de ter abatido o teu companheiro fiel, valente entre os dentes, Podes e esse homem. Assim falou, e uma nuvem negra de dor se abateu sobre Heitor. Atravessou as filas dianteiras armado com um cintilante. E nesse momento, Crónida levantou a égide ornada de borlas, urgente, e escondeu a montanha de vida com nuvens. Lampejou e trovejou com grande força, agitando a égide. Deu a vitória aos troianos e aos aqueus pulos em fuga. O primeiro a dar iniciado bandada foi Penileu, o Diócio. Depois foi ferido no ombro com uma lança, na parte de cima do ombro, uma ferida superficial. No entanto, chegou ao osso a ponta de Polidamante, pois ele arremessara de perto. O seu lado, Heitor foi leito, na mão junto ao pulso, o filho do magnânimo Alectrion, e travou-lhe o combate. Mas depois retrocedeu, ansioso, porquanto já não esperava no coração combater os troianos com a lança na mão. No momento em que Heitor perseguia Leito, e do Meneu golpeou na coraça, no peito do mamilo, mas quebrou-se a lança comprida, ao que os troianos gritaram alto. Mas Heitor arremessou contra ele do Meneu, filho de Eucalião, de pé no cabo, mas não lhe acertou, pouco. Acertou sim no camarada e cocheiro de Moriúmes, Querano, que o seguira de bem construído ali, pois a pé viera e dominou das naus recurvas, e teria-se tido grande prevalência aos troianos, se Queran não tivesse vindo com os cavalos velozes. Por isso chegou como luz de parede ao Meneu, evitando o dia fatal, embora ele próprio perdesse a vida às mãos de Heitor matador de homens. Pois ele golpeou no maxilar debaixo da orelha, e a lança arrancou os dentes pelas raízes e cortou a língua à meia. Tombou do carro, deixando as velhas cair ao chão. Mas Meriones pegou nelas com as suas mãos, agachando-se no chão, e assim disse aí do Meneu: dá agora ao chicote até chegares às mãos velozes. Tu próprio já sabes que a vitória não é dos aqueus. Assim falou, e Idomeneu subiu os cavalos de belas crinas até às côncavas naus, pois na verdade o medo se meter a seu coração. Ao magnânimo Ajax e a Menelau não precisou despedir que Zeus dera aos troianos a vitória alteradora de combate. Entre eles, o primeiro a falar foi o enorme Ajax Telamônio. Ah, qualquer homem, ainda que muito solo, haveria de compreender que aos troianos o próprio Deus Pai auxilia. O lugar de Deus todos acertam, qualquer que seja o atirador, seja que guarde o valor. É Deus que se dá reto de si. Porém, em vão os nossos dardos caem inúteis no chão. Mas deliberemos agora, nós mesmos, um plano excelente, de modo a que consigamos resgatar o cadáver e regressemos nós próprios para alegrarmos os nossos pais companheiros, que ao olharem para aqui se apoquentam e não acreditam que a fúria e mãos invencíveis de Heitor, matador de homens, possa ter travado. Antes disso, se abaterá sobre as escuras naus. Quem me dera que rapidamente algum companheiro levasse a notícia ao querido, já que não creio que ele tenha ouvido a notícia funesta de que mudou seu companheiro amado. No entanto, não consigo ver a pessoa certa entre os aqueus, pois estão todos envoltos em escuridão e seus cavalos também. Deus Pai, salva da escuridão os filhos dos aqueus. Torna o ar límpido e concede-nos que vejamos com os olhos. Mata-nos antes às claras, visto que tal é a tua intenção. Assim falou, e o Pai apiedou-se dele ao vê-lo chorar. Logo dispersou a escuridão e escorraçou a neblina. Resplandeceu o sol e toda a batalha se tornou visível. Foi então que Ajax disse a Menelau, excelente em auxílio:
Observa tu agora, como de lá o criado por Zeus, que desde discernes ainda vive antigo, vive filho do magnânimo gestor. Incita-o a correr rapidamente para junto de ferida Aquiles, para lhe anunciar ter morrido o amigo longe ele mais amava. Assim falou, e não lhe desobedeceu Menelau, excelente em auxílio. Seguiu o seu caminho como um leão que sai dos corrais, quando se fatigou com grande cansaço, por cães e homens que não o deixam refletar a faca mais gorda da manada, mantendo-se vigilantes toda a noite. Mas ávido de carne, o leão vai em frente, mas nada alcança, pois cerrados voam contra ele os dardos, atirados por mãos audazes, assim como tochas ardentes que o amedrontam, por muito ávido que esteja, e ao nascer do dia se afasta para longe com o espírito lutante. Assim, de junto de Pátroclo, partiu Menelau, excelente em auxílio, grandemente contrariado. É que tinha o maior receio que os aqueus, em fuga miserável, ali o deixassem como presa para os inimigos. Muito recomendou ele a Meriones e aos dois agentes. Agentes, regentes dos agidos. E ó tu, Meriones, é agora que cada um se deve lembrar da bondade de Pátroclo. Coitado, pois ele soube ser para todos trato gentil quando era vivo, mas agora se vieram a morte e o fado. Assim falando, afastou-se o loiro Menelau, olhando em todas as direções como a águia, quem se diz ter a vista mais arguta de todas as aves voadoras do céu. A quem lá no alto não passa despercebida, a lebre veloz, agachada sobre um frondoso arvoredo, mas a águia desce sobre ela depressa e arrebata-a, privando-a da vida. Assim, ao Menelau criado por Zeus, os teus olhos brilhantes olhavam por toda a parte no meio dos numerosos pulos de reinos, na esperança de poder discernir vivo o filho de Nestor. Imediatamente, o jornal da esquerda, toda a batalha, encorajando os companheiros e incitando-os a combater. Estando-se junto dele, disse então o loiro Menelau: Antíloco, chega aqui, ó tu criado por Zeus, para que fiques a saber uma notícia funesta que nunca deveria ter acontecido. Que é na verdade que, pela observação, já tu próprio compreendeste que Deus pôs a rolar a desgraça para os dânaos e a vitória para os troianos. Mas foi morto o melhor dos aqueus, Pátroclo. E enorme é a saudade que sobreveio aos dânaos, mas vai tu imediatamente a correr até às naus dos aqueus, dizer àqueles que depressa ele leve o cadáver salvo para a nau. O cadáver nu, pois já Heitor do elmo faz canto e despiu as armas. Assim falou, e Antíloco horrorizou-se ao ouvir tais palavras. Longa afasia de palavras o tomou. Os seus olhos encheram-se de lágrimas e travou-se da voz sonora. Mas mesmo assim não desesperou a ordem de Menelau, e foi logo a correr, deixando as armas ao amigo irrepreensível, Laódio, que aliviava os cavalos de casco não fendido. A ele que chorava, levaram-no depois dos pés da guerra, para dar a notícia funesta ao apelido Aquiles. Todavia não quis teu coração, como lá criado por Deus, prestar auxílio aos camaradas acabrunhados quando partiu. Antíloco, e grande foi a saudade que se levei aos filhos. Mas para junto deles mandou ele o divino Trasimedes. Ele próprio foi pôr-se de novo de plantão sobre o quarto, o herói. E foi a correr para junto dos agentes a quem disse: Mandei Antíloco ir a correr até as naus velozes para dar a notícia a Aquiles. No entanto, não creio que ele saia contra o divino Heitor, por irado que esteja. É que não combateria despido de armas contra os troianos. Mas deliberamos agora nós um plano excelente, de modo a consigamos resgatar o cadáver e escapemos à morte e ao destino no meio do fragor bélico dos troianos. Respondendo assim, falou o enorme Ajax de Lamônia: Tudo o que disseste foi na medida certa, ó glorioso Menelau. Juntamente com Meriones, agaste-te depressa perto do corpo para levantar-te o cadáver e o resgatar-te do combate. Na retaguarda, nós lutaremos contra os troianos e o divino Heitor, tendo o mesmo coração como o mesmo nome, nós que há muito nos habituamos a aguentar ares, abraçado um ao lado do outro. Assim falou, e eles tomaram o cadáver nos braços e levantaram-no do chão, bem alto. E atrás deles, a hoste dos troianos gritou alto, assim que viram os aqueus levantar o cadáver. Arremeteram como cães que se tiram contra um ferido javali, incitados por macedos que vieram à caça. No momento atacam, ávidos de dilacerarem o javali, mas depois ele vira-se contra eles, confiante na sua pujança, e os cães afastam-se amedrontados, cada um para o seu lado. Assim os troianos duram, durante um tempo, seguiram em chusmas, arremetendo com espadas e com lanças de dois gumes. Mas quando os dois agentes se voltavam e se posicionavam contra eles, mudava-lhes a cor da pele e ninguém ousava lançar-se em frente para lutar pelo cadáver. Deste modo, eles se esforçavam para levar o corpo da guerra até às côncavas naus, e contra eles estendia um conflito
Um fogo selvagem que lavra contra uma cidade humana de forma repentina e põe tudo a arder, e as casas ruem no meio das enormes labaredas, pois a força do vento o impele. Deste modo, contra eles lançavam o fragor incessante de carros, de cavalos e de homens lanceiros. Mas tal como mulas que, doseando dos lados a sua força, puxam da montanha com uma áspera querida, um tronco ou grande prancha para o manal, e em seu ânimo estão oprimidas pelo cansaço e pelo suor enquanto se apressam, assim estes esforçaram o transporte do cadáver. E atrás deles os agentes retinham o inimigo, como um barranco retém a torrente da água. O barranco frondou-se na planície e retém as correntes funestas dos rios poderosos, e logo faz vaguear a corrente a todos os rios, e nem a sua força lhes permite quebrá-lo. Assim, constantemente, os agentes retinham para trás a arremetida dos troianos. Mas eles seguiam, sobretudo dois, Eneias, filho de Anquises, e o glorioso Heitor. Tal como voa uma nuvem de estorninhos ou gralhas, com gritos de perdição, quando vê aproximar-se o falcão que às aves pequenas traz a morte, assim os mancebos dos aqueus fugiram de Eneias e Heitor, com gritos de perdição, esqueceram-se do combate. E muitas belas armaduras caíram na vala, enquanto fugiam os danos. Mas não havia cessação possível da guerra.